São exatamente 2:30 da manhã. Tô saindo de casa agora e partiu. São 3 da manhã, chegando aqui na casa de um cara pra buscar outra peça aqui. Tá pronta as coisinhas? Tá pronta essa. Nossa, delícia, hein? Bora então. O que é isso aqui? Refrigerante. Opa! Já tem que ver, já tá com peça. Aí. Eu acho que quando pegar esse de chão, primeiro que vai cair esse aqui. Vai. Eu acho que vai. Com certeza. Na hora que dá aquelas. O jovem aqui da puta, corre reclamando aí. Tamo aqui mais uma vez, eu acho que agora é a última parada, depois vai pegar a estrada firme. Bota pra fuder, meu vai. Cu! Vamos ver se a gente chega lá. Cu! Você é bobo, hein, bicho? Eu acho que quando pegar esse de chão, primeiro que vai cair esse aqui. Pode terminar, morre o carro. Desce, desce, desce. Tô filmando. Você filmou isso? Ah, eu não sei, eu acho que eu sim. Por favor, diz que sim, velho. Meu joelho, porra. Eu caí de lado, velho. Meu joelho. Chegamos. Agora são exatas 5:45. Não chega ali pra decidir, arrumar. E ainda tem que ir lá onde tem névoa ainda. Vamos lá. Aceito. Isso é palmeira ou é coqueira? Não sei. Barrinha aqui. É a mochila do demônio. Leviatã que veio. Aí. Cara, acho que é filho do Jean da contabilidade. Falta muito? Só um pouquinho, né? Só tá. Onde que tá com neblina lá em cima. Tá vendo aquele pé de coco lá em cima? Então, pra lá. Nossa, tem um pé de coco lá em cima, né? Pô, não dá pra ver. Se tiver o céu, fica tudo branco. O céu que tá na pontona lá, ó. Aí eu mexendo ainda vai ficar uma qualidade, ó. Ah, diabo. Ah, mano, tem que passar naquela cerca de fuder com essas mochilas de 1 metro de largura. De fuder, né? É, acho que eu vou seguir esse método do João aqui. Isso! Fode a calça! Fode de novo! Ah, velho, olha o tanto de cupim subindo, caralho! É cupim, não é formiga. Mas morde do lado, né? Olha! Quem disse que cupim não pica? Ai, que delícia, hein? Ah, velho, se fuder, vocês são frios. Eita, molhou a bota. Caramba. Ah. Ah, levanta, levanta, levanta. Rápido, caramba, leva. Já molhei tudo, já. Ficou encharcadinha. O bom que não vai sentir calor com essa barraca molhadinha. Vou pegar.
Já subiu bem, já. Uns 30 metros. Falta bastante ainda. Falta muito pra subir ainda. Já tem uma hora de subida. E... não tá nem na metade ainda, cara. Cansa, né? Boa. Bora. Não, pode cachar. Patrícia vai ser. Agora não, cara. Tô só arrastando o pé. E falta muito pra chegar. Falta não, falta pouco. Mas, caramba, a entrada da caverna tá lá em cima. Ah, velho, tem que andar mais um pouquinho ainda. Tá chegando. Chegou. Linguiça defumada, batata, cenoura, cozinhando e água para purificar. Até rede os caras montaram, bicho. Barraca lá no fundinho. Você faz. Ô, João, vira no negócio. Nossa. Cara, a batata torrou. Lá desde segunda-feira eu dormi 2 horas. Olha a mentira do cara. 2 horas limpe. Tá boa essa base. Não, nem parece um óleo mais isso aqui, cara. Tá uma nata de... uma nata amarela e umas batatas lá dentro. O sol vai nascer de lá. Já nasceu. Nasceu ainda não. 5h36 ele já nasceu. 5h37? Não vai dar pra fazer caminhada. Não vai dar não. Que não vai dar? O sol já nasceu. Falta subir mais um pouco ainda.
Da hora, passei pelo caminho mais difícil. Agora é hora de descer e voltar pra caverninha. Fazer o quê? Queimar, filmar? Que? Não tô entendendo. Caralho, que vento gostoso. Aí você fala assim, pô, vamos acampar num lugar que é uma reserva florestal. Aí você imagina, pô, muito bichinho. Pra existir muito bichinho tem que ter muita frutinha. E pra ter muita frutinha, tem que ter muita frutinha. E aí você acaba chegando aqui, aí você olha em 360 graus, você só vê nada. Só árvore, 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 árvore. Nada. Vamos arrumar esse negócio pra ir embora, que eu tô doido pra ir embora. É, agora eu tô indo embora. Como sempre, eu esqueci de... Deixa eu virar pra cá pra falar diretamente. Como sempre, eu esqueci de gravar a... Porra, sempre me foge as palavras da cabeça. Oi! Tô indo. Esqueci de gravar a transição saindo da caverna, porque... Não sei se dá pra ver, eu tô com três mochilas nas costas. Às vezes, por esse motivo de ter tanta coisa carregando, eu costumo ter as mãos sujas de alguma coisa carregando... Um exemplo, até agora há pouco eu tava carregando meu cobertor, que era uma sacola preta bem volumosa, e também eu tava carregando as hastes da barraca. Então eu acabo ficando sem gravar pelo motivo de ficar com a mão ocupada. E agora que eu tô com a mão livre, que eu entreguei pra alguém que tava com a mão livre também pra gravar, acabei lembrando de gravar essa transição. Então, é isso. O pico. Cara, olhando aqui parece que é pertinho, né? Eita, sim. Vamos, moço. Cara, falta muito pra descer ainda. Vou dar um pause aqui também.